Como nós dissemos nos últimos vídeos, praticamente eu não vou aparecer muito nesses vídeos. De preferência, nada. Vamos falar sobre cartografia, mapas. Então hoje nós vamos falar sobre os elementos de um mapa. Então, todo mapa, ele tem que ter o título. Título aqui, planisfério físico. O mapa, todo mapa, não se esqueça disso numa prova de vestibular. Ele tem que ter isto aqui, a escala. Que nós temos dois tipos de escala. A escala numérica, então aqui 1 por 154 milhões, ou seja, 1 centímetro no mapa equivale a 1.540 quilômetros no terreno. E a escala gráfica. A escala gráfica, a vantagem dela é poder ser utilizada principalmente quando você fizer uma cópia, um xerox, em ampliações e reduções, porque mantém a proporcionalidade. Então nós falamos do título, falamos da escala, a projeção, no caso aqui a projeção de Robson, não é? Esse mapa aqui tem que ter uma legenda, repare aqui a legenda em colorações diferentes, aqui altitude ou ipsometria, ipsometria é altitude, cor verde 0 até 200, o amarelo mais claro de 200 a 500, esse um pouco mais escuro de 500 a 2000 e acima de 2000 metros, um marrom mais escuro. Então, geralmente, e nós deveríamos ter também os créditos do mapa. E no caso aqui, estamos procurando os créditos, não achamos. E faltou aqui a famosa rosa dos ventos, que é para orientação. Norte, sul, não é? Aí você tem o leste e você tem o oeste. Ou seja, hemisfério setentrional, hemisfério meridional, hemisfério ocidental, hemisfério oriental. Então esses são os elementos de um mapa que derrubam muitas vezes o aluno dentro das provas. Então fica conosco, cola no nosso canal, é nós que tá.